Fala, minha gente, vamos conferir nesse exato momento o que está rolando no Big Brother Brasil. Uma conversa. Alface estava falando mal de Domitila e bem no momento Domitila chegou. E é esse papo que você vai conferir agora. E já te convido, se inscreva no canal, ative o sininho, deixa aquele joinha bacana. Bora conferir agora o conteúdo dessa Sara conversa. disse: Eu não gosto de ficar falando que não imaginava uma pessoa ser rápida. Ricardo disse: Não é ser desumilde. Se fosse uma prova de agilidade, quem ganharia? Cowboy ou Domitila? Na minha concepção, aposto no cowboy, porque cowboy sempre foi mais rápido. Tá tudo bem. Ricardo contou a mesma coisa para Domitila e a sister caiu no riso. Ricardo disse: Tô falando que você nunca foi rápida de agilidade em prova nenhuma. Domitila ri. Ricardo disse: E até durante o quebra-cabeças você foi a última. Quando eu tava pegando as tábuas e olhei pro outro lado para ver você, você tava flutuando. Domitila disse: Virei uma bruxa. Ricardo disse: Foi bizarro, Domi. Sara disse: E eu tava falando aqui que não gostava de ficar falando quem era mais habilidoso ou não é. Domitila disse: Não, mas eu conheço o Facinho. Ele fica noiado com essas coisas, é normal. É isso aí, gente. O que você achou desse papo? Muitas pessoas estavam aí esculhambando o Alface, dizendo que ele não sabia perder. Mas é o jeito dele. Aí até quando toca ali o dinheiro, né? Quando começa a vir o dinheiro, ele fica nervoso quando ele vê o dinheiro após a eliminação. Gente, assista esse vídeo que está aparecendo logo aí, uma treta terrível que aconteceu no Big Brother. Assista para você ficar por dentro de tudo. Valeu, gente. Até o um próximo vídeo e fui.